Opa! E dali? Tudo joinha? Vamos lá que tá começando o Força Livre, cara. Aí, eu tenho que colocar ali no Face ainda, mano. Pera aí. Tudo beleza? Como é que vocês estão? Tudo jóia? Vamos lá então. Abrir aqui, botar pra lá, vir aqui, mexer aqui, pam, pum. Que tal? Vamos lá. E aí, cadê você? Cadê eu? Tô abrindo. Aí, agora sim, agora eu tô aqui, ó. Pom, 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 pom. No Brasil, 0,2% dos consumidores usa geração distribuída de energia. Compartilhar. Brasília, Luiz Cláudio Canuto. Célio Moura, do PT do Tocantins, critica o plano Mais Brasil entregue. Critique não, tio. Nesta semana. No seu entendimento, as propostas representam um pacote de novidades que desrespeitam os menos favorecidos. O parlamentar rechaça, em especial, rechaça. Tipo, cachaça duas vezes, é isso? Onde é que eu tô? Eita, nós. Que perdição, cara. Olha que eu tô colocando nos grupos aqui, ó. E daí, JM Boeira, como é que você tá, querido? Beleza? Tamo aí. Marcos Pazini, Pocinha, enfim, chegou aqui para escutar o Força Livre. Beleza, maninho? Deixa eu começar. E já curte e compartilha aí, meu. Eu tô compartilhando aqui também nos grupos, ó. Deixa eu botar aqui. Para Giga Peixoto, a extinção de municípios com menos de 5 mil habitantes deixará a máquina pública enxuta. Isso é verdade, mas deixará muita gente na mão também. E de quase 12 mil vereadores. Segundo o deputado, o Brasil está indo bem, a economia está reagindo e as medidas para diminuir os gastos públicos irão fortalecer os bons resultados. Muito bem. Se você diz e não fica vermelho, compartilhar agora não, é compartilhar. Aí eu estou compartilhando, na minha linha do tempo, sim. Então vamos lá. Daí, Alessandro Zanca, como é que tá, Zanca Boy? Beleza? Tá em espumoso, mano? Voltando de Selva, curtindo Força Livre, mas que beleza. Para aí no postinho espumoso ali, que é bom de abastecer e é barato. Tô ligado. Toca o som novo da Liga de Feminino, lembra? Pra galera de Caxias. E se rolar um Bichos Escrotos do Titãs também. Boa, vamos tocar sim, cara. Deixa eu ver onde é que eu tô aqui, mano. É tanto computador aqui, cara. É muito computador. Isto aqui, cadê você? Ixi. Mas vai plantar batatinha, tio. Agora foi. Pronto, agora sim. Olha que tal, agora sim, ó. Tá louco, deu uma travada legal ali. Daí, Andreco, beleza? Tamo junto, mano. Já tá lá teu recado. A Giovana Fossal, boa noite. É nóis, tem quiz hoje? Tem? Sempre tem quiz aqui, cara. O que mais tem é quiz, maninha. Daí, Carlinhos, beleza? Bonacera, é nóis. O Márcio Fomba Simulado, boa noite, amigo. Hoje direto de Chapecó. Chapecó é bom, né? Tamo junto. Ó. Tá viajando de novo. Ótima noite. A Voz do Brasil está de volta amanhã. Você ouviu a Voz do Brasil. Você ouve. E você ouve com Evandro Rogério. A Caraway tem a novidade aí, que todos esperavam e com o preço que você queria. Então, venha conhecer a Foi. nova geração. Tô ligado. Tamo nós, é nós na área. Bora. Tem mais, bora. Por 75.490. Vamos lá que o café tá esfriando. Ó, o café aqui. Vou pegar minha graspa lá em Veranópolis esse final de semana. O Magrão prometeu a graspa lá, diz que vai ter, então
Vou lá buscar minha graspinha pra tomar no inverno. No inverno. Ó. A festa rola solta nos maiores encontros de moto do estado. Festa de aniversário do Cowboys da Serra em Veranópolis. Vai ter exposição de motos e artigos, show de zerinhos, food trucks, recepção à moto da casa, pista de manobras para motos liberada, estacionamento coberto, evento zoeiro tô dentro, locução e animação Evandro Rogério do Força Livre. Anote na sua agenda e venha derreter o pneu no parque na Fumaça. Dias 8 e 9 de novembro, aniversário do Cowboys da Serra em Veranópolis. É pra tirar o motor de giro, não perca! Modelo Pneus, desde 1992, uma empresa jovem, dinâmica, em constante evolução. Na Modelo Pneus você encontra pneus para veículos nacionais e importados, caminhões e tratores, pneus para máquinas agrícolas e máquinas pesadas em geral, balanceamento e geometria digital. Os melhores produtos com a mais alta qualidade do mercado e atendimento diferenciado. Venha tomar um cafezinho e conheça toda a linha Bridgestone e Firestone. Modelo Pneus. Ora, vamos. Já foi o comercial e eu tô aqui parado. Fone 3455-6500. Abraço pra galera aí do Gambás da Serra. Semana que vem. Vem aí o 18º aniversário do APA Moto Clube. Dias 15 e 16 de novembro, no Parque de Eventos. Vem que aqui tem. Sexta, dia 15, festa no evento com DJ. Área coberta para 2.000 motos, exposição de artigos. Pista de borrachão liberada. Lava motos com as queridas escolhidas. Às vezes é ruim. Não é ruim. Calma. É diferente. Daí, Marcos Pazini aí, Estela Batista, Jandir. Daí, Tasca, como é que tá, mano? Beleza? Como é que tá aí em Criciúma, querido? César C. bem, tudo beleza, Evandro? A Graspa tá te esperando. Aí, César! Quero ver, tô aí amanhã de noite. Vamos buscar essa Graspa aí, cara. Ó, Joel, vamos agilizar aqui, ó. Oi? Fica aí agora. O ar-condicionado fica soprando na minha cara. É, acontece. Tá, então onde é que eu tava? Ah, o César C. bem. Amanhã eu tô aí. Vamos buscar Graspa aí, vamos tomar uns gol, vamos dar risada. Amanhã é Veranópolis, cara. Encontro de motos do Cowboys da Serra em Veranópolis, um dos maiores do estado. A loucura toda baixa ali, entendeu? Não é zoeira, tô fora, é zoeira, tô dentro. Então, galera que vai já tá ligada. É zoeira. Vem se queixar depois. Ah, os caras são loucos. São penteados, mas vai ser legal. Abraço pro Jair e toda a galera aí, o Gianni e o pessoal do Gambás da Serra em Garibaldi. Tem um encontro em fevereiro agora. Motochamp em Garibaldi. Vai ser bala também. Então assim, ó, esse final de semana Veranópolis e na semana que vem Nova Maçã, no APA Motoclube. 2 encontros de moto bala. Muita festa, muito rock, muito som, vai ter DJs. Eu vou estar nos dois lá incomodando, tocando som, tocando terror. Vem lá, você vai ver que bala. Vamos sortear camisetas, adesivos. Que mais que vai ter? Ai, tem um pouco de tudo lá, vai ser muito bala, cara. Você vai gostar. O Jair mandando aí a organização reunida para organizar as coisas. Sim, organização reunida para organizar as coisas é bom, né? Esse é o Jair, cara. O Jair é aquele que fala. Deixa eu ver se eu tenho ele aqui, ó. Tem. Gente querida, melhor que nada. Esse é o Jair. Gente querida, diz ele. Dia 7 e 8 de dezembro, bom. no Parque João Batista Marquesi, a partir das 9 horas. Área arborizada com sombra, área coberta para mais de 300 carros, local para barracas e motorhomes. Sombra. Com brinquedos para as crianças, kit para os brinquedos. Daí, Cezinha, beleza? A Aninha também tá por aí. Segurança 24 horas. Tamo junto. Praça de alimentação, mercado de pulgas. Vamos ver se tá tudo certo aqui pra mim não fazer. Expositores, R$40 mais um quilo. Fazer coisa de Fiat. Tá, aqui tá tudo certo. Segundo encontro de carros antigos de Encantado. Eu preciso só ver. 19 graus, cara. Há 26 anos colorido sua vida. Revendedor autorizado É isso? Sherwin Williams, É. Souvenir, Eucatex.
Yeah! Primeiro bloco tá aqui já pronto. 18 graus agora. Uia! Tudo certo, 18 graus. Bora! Vai dar tudo certo. Marcos Pazini, hahaha, diz ele. Tá bom então, Marcos? Tu tá aí? Bora! Tá começando o Força Livre. Pra você que não conhece ainda, a gente tá aqui há 15 anos, só toca rock and roll, só música bala. Entra aí no site www.radioforçalivre.com.br. Clica no cantinho direito e tá valendo. Então, vamos testar aqui ao vivo? Bora. Se não funcionar... Segunda corrida de carrinhos de lomba de Santa Teresa, 16 e 17 de novembro. Participe! Tá funcionando. Devidamente testado aqui ao vivo. Estamos respondendo aí ao povo, tá tudo ok, tudo funcionando. Entra aí no YouTube, tem o canal do Força Livre, programa Força Livre no YouTube, procura lá, tem todos os vídeos de todas as semanas, inclusive esse aqui. Daqui a 5 minutos, depois que acabar, é claro, né? Depois, daqui a meia hora, então, acabou o bloco. Eu ponho esse vídeo ao vivo lá no canal do YouTube do Força Livre. Procura aí, programa Força Livre. Há 15 anos, tirando a paz da concorrência. A República do Corpo Academia vem promovendo a saúde, bem-estar e qualidade de vida. São 1.000 metros quadrados de bora, meu, vamos. seguintes modalidades: musculação, emagrecimento, só começando a Força Livre. aerojump, fit dance, treinamento eu tô funcional, só no cafezinho. pilates, nutricionista. Tudo na vida é uma questão de escolha. Boa. Faça a escolha certa e venha de... E aí, Divaldo, beleza? Boa noite, tamo junto. É nóis, maninho. Bem-vindo ao Força Livre aí. Lembra aí, ó, curte e compartilha aí o vídeo e vambora. Tá valendo então? Motos novas, usadas, quadriciclos, produtos de força, oficina especializada, peças e acessórios originais Honda. Visite o site www.motolifehonda.com.br. Rua Luiz Alegrete 391, bairro Licor Sul. Fone 54-3449-4000. Em Caxias, na Avenida Rubem Bento Alves 79. Agora vem o Jair. Cuida. E o comercial do evento. 29. No trânsito somos todos pedestres. O nome da Maia é da Gemma. Ela tem uma moto, ela nunca cortou giro. Dia 15 de fevereiro acontece o Baixinho se corta. Garibaldi. Vem encontrar os amigos e curtir um belo passeio pela Serra Gaúcha. A festa rola solta no Parque da Fila Champ. Vai ter pista de borrachão liberada e muito rock. Bora começar o Força Livre? Rogério, apoio Prefeitura Municipal. Bora vai, né, meu? Daí, bicho, fala. Mas tá bem bom esse café, hein? Tu não tem ideia. Ah! No Parque da Fila Champ. Maiores informações: 549-9969-3208 ou 99112-8306. Participe! Boa noite, Bento Gonçalves, Flores da Cunha, Serra Gaúcha, Vale do Taquari, Rio Grande do Sul, Brasil. Sejam todos bem-vindos ao Força Livre, o programa de rádio mais ouvido na Serra Gaúcha na internet. Líder absoluto em audiência nesse horário. A partir de agora, pare tudo que você está fazendo, estacione o carro, desligue as máquinas, prepare-se. Eu sou Evandro Rogério e você ouve Força Livre, o programa que abre oficialmente o seu final de semana. Hoje é quinta-feira, 7 de novembro. Jesus, é dia 7. Dia Internacional do Churrasco com a galera curtindo o Força Livre. Agora são 8 horas e 8 minutos, 18 graus da Serra Gaúcha. Eu vou com você tocando as melhores músicas até meia-noite. E pra você que vai viajar, lembre-se, tire o pé a mão do acelerador e aumente o volume do rádio. O telefone é o 5434554530. Mensagem de texto e WhatsApp aí pro 549-9974-2061. Podemos ser ouvidos pela net, acesse aí www.radioforçalivre.com.br. Deixe sua mensagem, seu pedido, veja os vídeos, fotos, reportagens, tudo isso e muito mais no site do Força Livre. Como sempre, hoje teremos as clássicas do bom e velho rock and roll desfilando pra você. A gente começa com a banda Porto Alegrense, os Horácios. O nome do som é Bordel Royal. Começou! Começou, Força Livre! Bora! Essa só aqui.
E aí, Edgar Luiz Boni, boa noite, Galo velho, tamo junto, Fábio César Friedrich, tá ali, velho, tamo aí. Marcos mandou, olha a Muda aqui, aí Muda, tu tá aí? A Muda é gente pra caramba, velho, ela só fala, tu gosta de força livre? É um parceiro que casou com a Muda, pensa numa mulher que não incomoda, não fala nada, não diz nada. Até porque ela é muda, né, cara? Se muda falada é milagre. Aí o louco diz, bah, vou dar uma banda ali, falar com os guris, tomar uma gelada e volto na sequência e tal. E vira de costas, a moça vai, já foi. Essa é a vantagem de casar com a muda. Aí Eliane Mascarello, beleza? Tudo bem? A esposa do Vandro, o homem da linguiça. Tem uma salumeria, isso? É, agora eu falei certo. No Motel Royal. Bora, meu. Programa Força Livre. É zero, filha da puta. Nunca acordou giro. Eu nunca acordei giro. Quem que nunca viu isso, né? Ela não jogava no Motel Royal. E aí, Leti Bessega, como é que tá, querida? Beleza? Tamo junto. Ela trabalhava no Motel Royal. Crazy Town. Os Horácios e o Motel Royal. Vamos lá para a Arvoresia com Vulcanalha, vida fede a gasolina. Bora! Liga o motor do Opala e vamos! Essa só. Eu quis isso pra mim! Mais fundo pra feder a gasolina, jogar tudo pro alto, sair queimando asfalto. Chegar por segundo não vai pegar as meninas não. Daí, Juliano Pavi. Original no Opalão que era do vô. Pra chegar primeiro que o filhinho do doutor tem que pisar. Pra ouvir o ronco do motor e voar. Levando a vida no velho estilo rock and roll. Essa vai tocar Mãe Veranópolis, meu. Ah, nós vamos debulhar, vamos botar coisa lá pro povo, já estamos de cabelo em pé. Eu quis isso pra mim. Adesiva segurando o para-brisa, o rádio toca fita e uma mina do lado. Não é das mais bonitas, mas eu vou chamar de meu amor. Eu quis isso pra mim. Sua camisa foi aproveitar cada segundo, olhar o mundo inteiro e de puteiro em puteiro. Põe um gelo no meu copo. Pra ouvir o ronco do motor e voar. O Marcos Pazini mandou aqui, hoje ela está assistindo. Aí, Muda! Tamo junto! E aí, Kleber Boscaini, levando mais uma quinta bandida no comando Força Livre. Acelera aí, parceiro. É nóis, Kleber! Bora que tá começando. E aí, Saulo, beleza? Como é que você tá? Joinha? Hoje eu vou pisar! O Edivaldo Alves de Oliveira tá lá em Belo Horizonte, em QAP, meu, é nóis! Seja bem-vindo, Edivaldo! É nóis em Belô, mano! Vulcanalha, vida fede a gasolina, agora Cana 15, o pulverizador de vacaria! Mamãe, eu gosto do programa Força Livre. Por que, filhinha? Porra, onde toca rock, mamãe? É verdade!
lamentação. É só lamentação. Que insatisfação. Negócio é encher o melão. E enche o melão. Negócio é encher o melão. Eu jogo pedra em avião. Eu jogo pedra em avião. Eu jogo pedra em avião. Brechó da Performance, Belê. Supersônico. Ah não, agora é do pulverizador ainda. Então, 15 anos de Força Livre. Estamos indo pros 16, meu. E aí, Menega, como é que tá, meu? E aí, brother, tudo certo? Como é que vai? Seu Ivandro Menega, grande querido. Fim de semana tem encontro agora, amanhã, em Veranópolis, Menega. E na semana que vem é no Bassano, Menega. Se liga, bico. E aí, Gabriela, Roberto Quies, tamo junto. Negócio é encher o melão. Daiana Lúcia. O Roberto Quies também tá por aí, Robertinho, beleza? Eu jogo pedra em avião. Eu jogo pedra em avião. Eu jogo pedra em avião. Supersônico. Cana 15, o pulverizador. Agora a gente vai a Farroupilha. A banda é a Geração Final e o som é Meu Ex-Amor. Eu tive um amor favorito, Daqueles que matam com sabor de saudade. Qual meu ex-amor? a gente não esquece. Você não merece. O quê? Tanta dor, Por quê? Foi bonito demais. O Anderson Detone fala finalmente aqui. Hoje é dia de rock. Ó, o Menega. Pra se arrastar no asfalto, é isso aí. eu tive um amor. E aí, Cris Cainelli, boa noite, mano. Manda um salve pra galera da Master Clean. O César Sebem é tudo nosso. E aí, Buena, Geração Final. Meu ex-amor. A gente não esquece. Toca Surfista Calhorda pro Roberto Guies. Toca sim, Robertão. Vou deixar salvo aqui já. Foi bonito demais. Bonito demais. Tá tudo exposto assim. Oh, yes. Foi de amor. Galera demais, Cowboy Giró, Renault Berruga. Esses mesmo. Vão estar tudo lá. Geração Final, meu ex-amor. Agora Máquina Louca, quero uma festa. Galera de Garibaldi, bora! É o que vai rolar amanhã, uma festa lá em Garibaldi, não, em Veranópolis. Tô ficando louco já, velho. Uou! E aí, Gil Fortunato, boa noite, beleza? Aí, Ivan Lúcio, tamo junto, mano. E aí, Nene? Pega a moto amanhã, Veranópolis. Semana que vem, Bassano. Bora! É que vamos fazer. Eu quero uma festa com gente maluca, bebida e rock. Aí, Gilvo Fortunato manda um alô pro Gilvo de Paulo Afonso na Bahia.
Paulo Afonso na Bahia. Tamo junto. Terra boa, rapaz. E Bahia. Ei, Paulo Afonso. Vamos falar em Paulo Afonso. Estive em São Paulo semana passada, numa trip muito louca lá. Boa, boa. Não dá pra falar. Mas tá na mala. Orra. Faz de vez em quando umas trip aí que não dá nem pra falar, né? Mas tava show, cara. Pô. São Paulo sendo São Paulo, pleno feriado. Pegamos lá o Autoban. Tá ligado, mano? Que loucura. Se você não conhece Autoban em São Paulo, eu recomendo. Vai lá. É bala. É muito doido. Eu quero uma festa com gente maluca, bebida e rock. Quero uma festa com gente maluca, bebida e rock. Máquina louca, quero uma festa. Agora a gente vai pra Farroupilha. O nome da banda é BLs e o nome do som é Nada. Força Livre. Porque toca rock, mamãe. Porra. E esse programa literalmente, né, Evandro? Nada. Bora, faz seu pedido aí, deixa teu abraço, manda teu salve, faz o que tem que fazer aí, nós vamos tocar rock até meia-noite, meu. Aqui no Facebook é a primeira meia hora do programa. A gente toca essas bandas locais, bandas regionais. Inclusive tem o teu som aí da tua banda. Manda pra cá, contato@programaforçalivre.com.br ou o meu e-mail. Manda pra cá, se for rock, for bala, a gente toca. Se não for rock, não for bala, não manda. Se for rock e não for tão bala, manda. Que pode não ser bala pra você, mas pra mim pode ser. Então manda. A gente quer ouvir teu som, cara. Mizinho Silva, Cajazeiras na Paraíba. Mas que barbaridade. Seja bem-vindo aí. Paraíba, meu. Que legal, cara. É o Força Livre, meu. Vamos tocando o pau pelo Brasil afora aí, ó. Nada. Mizinho Silva, se tiver alguma banda de vocês aí, eu tenho uma banda aí da Paraíba, cara. Deixa eu ver onde é que ela tá. Você quer ouvir uma coisa legal aqui? Deixa eu ver onde é que ela tá. Aqui, procurando. Banda Cafeína. É lá de Castanhal, no Pará. Vamos tocar o som dos caras aqui, ó. Não estava programado, mas agora tá em homenagem ao Mizinho Silva, que é lá de Cajazeira, na Paraíba. Vamos ver os conterrâneos aí de Castanhal, no Pará. Não é lá, mas é aí perto, Paraíba, Pará. Tem a galera da Bahia que também tá aí. E aí, Titão, beleza? O Odair Ferreira Gaita também tá aí. É nóis, Gaita. BLs com Nada. Agora a gente sai de Farroupilha e vai pra Castanhal, no Pará. Abraço pra galera da Bahia que tá curtindo o som aí. Vamos lá de Banda Cafeína, Conflitos. Aí, ó, banda lá no Castanhal, no Pará. Daí César Augusto. Abraço pra galera de Veranópolis curtindo Força em Erechim. Aí é bonito. Marilyn Batista, meu irmão Zambo, Roberto Falcão, é a maluca, beleza dele, abraço, é nóis. Mano sim, Marilyn. Já vou deixar aqui salvo o pedido. Vou tocar o som Garotos Podres, ele quer normalmente, né? Então vai. Daí Celso, você bem, beleza? Amanhã Cowboys em Veranópolis, Odair Gaita, é nóis, mano, vamos lá.
Vamos quebrar tudo, colar e quebrar de novo. Aí, Moacir Carlos Luza, beleza? Barões, sempre Barões. Dia 23 de novembro, Rock Pastel, bora galera, vamos? Me chama que eu vou, eu tô que nem Bora! Vai dar ou não vai dar? Vamos tentar aqui, ó. Vai dar. Pedaço pelo menos vai dar. A gente tem que tocar em do hard rock aqui. Tá na mão! E aí, Rudinei Poli, é nóis, maninho! Daí, Sandra Malhão Melo Caldas, alô, boa noite, tamo junto? Como é que tá, Sandrinha? Sidney Persin também tá por aí, é nóis! Banda Cafeína Conflitos, galera lá de Castanhal, no Pará. Agora a gente vai fechar o bloco com a galera de Santa Maria, Hard Rock e o Velho Rock. Uou! Vinheta! Cadê? E aí galera, aqui é a Simone da Hard Rock. Pediu Hard Rock, roda aqui no Força Livre. Rock and roll! Rainha FM 90.9 para quem tá aqui na região, quem não tá aqui na região, entra no www.radioforçalivre.com.br. E aí, Marlene Batista, Belê, Sidney Pertini também tá aí, bora! Cante o rock and roll! Felipe Henrique, como é que tá, mano? Ontem te mostrar as fotos do fim de semana, tu é loucura, Felipe Henrique. Tu não tem noção. O que nós fizemos foi muito bala. Muito bala. Faremos de novo. Inclusive, da próxima vez você pode ir junto, mano. Te puxa. Coisa de louco. Me liga depois, que eu sair do ar aqui daqui uns 15 minutos. Você pode me ligar e eu te conto a história aí. Você vai ver o que foi. Você vai à loucura, velho. Não requer tempo, dinheiro, é só alegria, cara. Olha, cada coisa, louco, mano do céu. E já foi feita a trilha, o caminho tá aberto, agora é só ir. Só alegria, entendeu? Primeira vez é estranho, mas depois vai. Isso que é uma trip muito bala, velho. E aí quando a trip é bala, a gente convida os parceiros, tá ligado? Você vai gostar. Eu curti. Pá, São Paulo, ó. Velho. Galera de São Paulo aí, baita lugar, maravilha, estradas, tapetão, véi, só alegria aquilo lá. Bora! Da manhã, café da tarde, não tem galho, manda, marca aí, vamos. Tu vai enlouquecer, meu. Eu enlouqueci, eu ainda tô fora até agora. Eu acho que eu vou levar mais uma semana pra voltar ao normal agora. Mas eu volto, calma que eu volto. Hoje estamos... Daí, Marlene Batista, tu é muito bom, velho. Tu não viu nada, eu sou ruim. Hoje eu tô bala. Não, hoje eu tô mais ou menos. Cara, cansei no fim de semana, foi forte. E esse final de semana temos encontro de moto aqui em Veranópolis, que fica aqui perto, aqui próximo da Serra Gaúcha. Todo mundo lá, cara, vai ser a loucura. Hoje, amanhã, não, sábado, sexta, sábado. Isso, sexta, sábado. E na semana seguinte a gente tem um encontro de moto em Nova Bassano, que é um pouquinho mais adiante. Todo mundo lá de novo, então... Temos 2 fins de semana assim, de festa, alegria! É nóis, velho! Bora que tá encerrando o bloco aí, ó! Cadê? Aqui. Eu fico falando, esqueci de botar isso aqui, ó.
E aí, galera, aqui quem fala é o Killer Mano. E aqui é a Simone da Hard Rock. Fique ligado, pois nossas músicas fazem parte do programa Força Livre. É aqui, ó. Oh, yeah. Cante o rock and roll. Vença a indiferença e seja livre de seu rancor. Então, esse vídeo ao vivo, daqui a 5 minutos, tá no canal do Força Livre. Entra lá no YouTube e bota lá, programa Força Livre. E em 5 minutinhos esse vídeo tá lá, o ao vivo, tranquilo. Toda quinta-feira tem o ao vivo e todas as semanas estão lá. Lá tem mais passeio de moto, pescaria, loucuragem, empinada, queima de pneu, tem tudo um pouco. E semana que vem vai ter mais. É. Você ouve Força Livre com Foi. Evandro Rogério. A Caraway tem a novidade que todos esperavam e com o preço que você queria. Então, venha conhecer o HB20 nova geração a partir de 46.400. Aí lançaram o novo HB20. Vai dar uma mana nele pra te ver, cara. Que bala! Cara, o carro superou tudo que a gente podia imaginar. Ficou muito bala o carro pra dar. Vem conhecer o HB20, vai na Hyundai e conhece aí. Aqui em Bento, na Caraway. Ó. A festa rola solta nos maiores encontros de moto do estado. Festa de aniversário do Cowboys da Serra em Veranópolis. Vai ter exposição de motos e artigos. Amanhã. Show de zerinhos, food trucks, recepção à moto da casa, pista de manobras para motos liberada. Amanhã e sábado. Estacionamento coberto. Evento zoeira tô dentro. Locução e animação Evandro Rogério do Força Livre. Anote na sua agenda e venha derreter o pneu no parque na afirmação. Vamos derreter. Dia 8 e 9 de novembro. Aniversário do Cowboys da Serra em Veranópolis. É pra tirar o motor de giro, não perca! O nome da Maia é da Gemma. Ela tem uma moto, ela nunca cortou giro. Acho que não! Tá, então eu tenho que sair aqui porque eu não posso tocar o que vem aí, mas eu vou dizer pra vocês o que vai rolar, ó. Próximo bloco tem Jethro Tull, tem The Doors, tem Led Zeppelin, tem Bandalheira e tem Rolling Stones. Próximo bloco do Força Livre. www.radioforçalivre.com.br. Acessou o site no cantinho direito, é só clicar e tu tá ouvindo o Força Livre até a meia-noite. E 24 horas direto, só de rock, só de rock. Não tem lado B, lado C, música nhenhenhé. Não, cara, é só sonzeira. Vê lá, se tu achar que não tem, me cobra depois, mas tem, eu a garanto, ó. Beleza? Tô saindo fora aqui do Face, já sabe, né? Entra lá no YouTube, programa Força Livre, te inscreve no canal, dá o like lá, dá o joinha, adiciona, faz tudo que tem que fazer. Vamos, bora! E a gente se vê ali em Veranópolis amanhã, beleza? Fui! Forte abraço! Tchau!